Salve seus minigameiros de plantão! E hoje estamos aqui para gravar mais um Embriagame, aquele famoso quadro onde eu me fodo bebendo numa segunda-feira à madrugada. De novo, conseguiu. Hoje a gente vai jogar o seguinte jogo, tá aí na telinha para vocês. League of Legends, um jogo muito conhecido pela galera, um jogo bonito de se ver, com várias pessoinhas. Quando sua mãe vê, nossa, que são essas pessoinhas aí, qual é você? Filho, vem aqui, me ajuda. Mãe, não dá agora, tô jogando. Vem cá, dá um pause. Não tem pause em jogo online, mãe. Posso que ela vai me assistir. Bom, vamos jogar o LOLzinho. Vai funcionar a seguinte regra. Como é um joguinho um pouquinho mais difícil de morrer, então a gente vai fazer o seguinte. Cada vez que eu matar alguém, vou tomar um. Cada vez que eu der uma assistência, eu tomo metade desse um. Um é recheado, então eu tomo metadinha. Assistência é toda hora ali, porque eu sou um good player. E morrer, eu tomo duas. Então vai ser assim. Matou, toma uma. Assistência, toma meia. Morreu, toma duas. Bom, então bora lá. Clicar aqui no jogar, né? Porque pra jogar tem que clicar em jogar. Vamos jogar um 5v5 em Summoner's Rift. Bom, vamos aqui na... Ranked, sou um cara que tá disposto a perder o elo hoje. Eu sou gayzão, eu sou muito gay. Que onde que eu não sou gay? Eu fiz várias coisas gays vindo pra cá. Tá, que de gay você fez? Perdeu o elo. Na verdade, começou a season nova, eu ainda não joguei a minha MD10. MD10, pra quem não sabe, você joga suas 10 primeiras partidas pra poder aparecer seu elo, que é o seu rank no jogo. Pra quem não sabe... Começa no bronze, prata, gold, diamante, mestre e desafiante. Terminei a season passada no ouro, porque também nem faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Antigamente eu era platina. Eu acho que eu pulei o platina nas listas. Eu acho que do ouro eu pulei pro diamante, mas tem o platina no meio. Foda-se, expliquei errado. Se quiser, pesquisa. Não é professor não, filha da puta. Bom, enquanto estamos aqui na fila, vou falar dos nossos patrocinadores. Estamos aqui com a mangueira da Hookah King, New Prince, o Arguile Queen of the Road, da nova coleção, Crystal. Esse aqui é o Rubi. Já fiz review, se quiser, vai dar uma olhadinha lá pra trás, tem a review bonita dele. Estamos aqui com o Prato Imperial, Roche Pro Hookah, Aluminos Predator e Carvão Coco Beast Hexagonal e um cúbico. Coloquei um cúbico no meio porque acabou os hexagonal, coloquei um cúbico pra completar o terceiro. Estamos com esses lindos tecidos gostosos e macios, com essa estampa. Essa daqui eu já, acho que eu já gravei uma vez com ela, até que a gente entrou na discussão do maluco lá do Samurai Jack. Air! Esses panos gostosos e maravilhosos. Vou deixar o link de todos os nossos patrocinadores aqui na descrição pra vocês, caso alguém queira comprar alguma coisa, tiver curiosidade mais os produtos, tá tudo aqui. E Narguileiro está com um site novo, esqueci de falar isso no vídeo passado. Site todo reformulado, todo bonito, mais fácil de encontrar as coisas. Então corre lá que tem desconto pra caralho. E logo, logo, cupom Planeta Tufi pra vocês. E achamos uma partida, vamos aceitá-la. Bom, caí como atirador, é a lane que eu mais curto, matança. Só que a lane que mais morre também, se você não for cauteloso. Ah, e bora lá pro primeiro shot, né? O shot de abertura, deve ser uma delícia isso aqui, ó. Cana Blue, patrocina nós aqui, hein? É um coquetel alcoólico. Coquetel alcoólico, que delicinha, hein? Muitas bebidas alcoólicas. É como as pessoas chamam álcool, bebidas alcoólicas. Já tô me arrependendo. Começar com um shotinho de leve aqui. É grosso. Vamos marinar os shots hoje. Ah, não é tão ruim assim, por enquanto. Olha lá, o maluco do meu time já é gente boa. Fala, bando de lixada, vamos perder logo. Show! Porque toda vez que você sai... Pelo que eu tô vendo do nick aqui da galera, não tem que ser brutos. Então aqui, ó, já, ó. Já tem um pedacinho de sorte aqui. E começou a partida! Dá logo um up na skill e corre pra sua lane. Minha lane é a bot lane, como dito antes. Vou botar minha lupa aqui, né, pra ajudar um pouco, dificultar. Bora lá, bora pra lane pra farmar. Eu tenho que farmar, eu tenho que acertar o último tiro nos bichos, nos minions, pra poder ganhar mais dinheiro. Se eu não matar eles, eu não ganho dinheiro. Já matei três! Já comecei naquela farmada monstra. Até agora, sem perder nenhum farm. 100% de farm. Que é isso, cara? A menina já veio sentando pau em mim aqui, mano. Que aconteceu? That's what she said. Mexeu comigo, vai tomar, seus filha da puta. Matei! Não matei. Vai tomar no cu! Ah,
Ah, vai tomar no cu, mano. Morri pro suporte dos caras, velho. Vai se fuder esse meu suporte lixo do caralho. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, tenham fora aqui. Fudeu, vou ter que flechar, eu morri. Não. Ah, vai tomar no cu, mano. Esse meu suporte é um lixo, vai se fuder. Suporte deles dá suporte, o meu é um lixo. Mais um morreu do meu time. É, a gente começou bem. Sempre que a gente começa bem, eu perco o jogo. E sempre que a gente começa mal, eu perco também. Matei! Chora, filha da puta! É 37 anos, caralho! Bom, agora eles estão mais com o cu na mão agora, que eles viram que tomaram pau. Trouxa! Tão suave. Vou dar uns tiros na torre dos caras, porque o objetivo desse jogo é levar a torre, não é matar nem nada. É, quase que eu morri. Não! Não! Nossa, nem tinha terminado de me beber, meu shot. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. Cadê meu suporte? Chegou meu suporte, tamo junto, cara. Olha lá, isso aí é muito trabalho em equipe. Eu pinguei, o cara já tava manjando. Ah. Suporte bosta! Morri. Ai, caralho, mano, porra! Agora começou a paulada toda aqui. Ai, que delícia! Foquei o cara certo. Boa! Boa, caralho! Chora, a gente ganhou a fight, filha da puta! Caralho! Vai, seus filha da puta, não sabe fightar, seus lixo! Aprende a jogar essa merda! Aqui é professor, dou aula nessa porra, seus filha da puta! Mostrei que aqui quem manda sou eu! E levamos duas torres nessa porra, seus lixo do caralho! Vai se fuder, seus bosta! Nem sei quantas assistências eu dei, quantas kills eu dei! Mas vou tomar pra caralho! Corre, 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 corre! Não! Todo mundo foi embora, só ficou eu! Vai tomar no cu! Mas é um problema mental teu. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, tenham fora daqui. Vai ficando com mais gosto de álcool cada vez que eu dou um gole, meu Deus. Começa a se despir. Não leva a torre. Ah, otário! Vem, filha da puta! Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Ah, fudeu! Mano, pensei que meu time inteiro tava aqui. Meu time inteiro sumiu. Vai tomar no cu. Cadê o carinha? Ó lá. Mato ou não mato? Não mato, não mato, não mato! Vai tomar no cu, filha da puta! É muito forte essa merda! Mas você tá brava? Ih, você não aguenta comigo não, chefão. Chora, otário! Achou que ia me matar? Achou errado! Vem pro peito! É GG! É GG! Porra, que vencemos essa merda! Vai tomar no cu! É vitória! Joguei pra caralho aqui 37 anos, porra! Saí de casa, bebi pra caralho! Aqui é minigameiro! Chora pra play, filha da puta! Ah, caralho! Detalhes avançados, vamos ver a quantidade de dano que eu dei. Gráfico. Dei pouco. Eu dei menos dano que o meu jungle e que o meu mid. E você é o DPS. É. Parabéns. Chora pra play! Filha da... Não, pode xingar, senão os caras me reportam, eu tomo ban na conta, eu perco minha conta. Filha da filha, mãe! Filha do Buda. Sim...
Scrabble. Planeta Tufi. Mito dos games. The Best ADC World Roads. Os caras pensaram que ia ganhar de nós. Falei, começa bem, perde o jogo. Começa mal, ganha. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados de... Pô! Bom, o resto eu não vou beber porque eu ganhei. Aí é injusto se eu tiver que beber. Aí não é justo comigo, não é justo com vocês. Que aqui foi vitória. Quem tinha que beber é os filha da puta ali do outro time que perdeu. Esses lixo do caralho. Então, rapaziada, ficamos por aqui novamente. Essa foi mais uma... Mais um Embria Game. Onde dessa vez saí vitorioso. Aqui, ó. Energia positiva. É energia aqui, ó. Lá em cima. E qual que é a hashtag aqui? Que eu mandei pros caras aqui, ó? Hashtag chora pra play! Porque aqui, ó, é mito! Aqui é mito, porra! Aqui é mito, caralho! Porra, os caras não aguentam! Não aguenta não! Me empolguei. Bom, então, a gente vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar aquele like, de dar aquela inscrevida, de dar aquele curtida na página. Vou deixar meu Insta aqui pra vocês também. Se você tiver aquela curiosidade de saber um pouquinho mais do meu dia a dia, tô começando a dar umas postadas um pouquinho mais. Perdendo aquela vergonha da câmera do celular. Dessa aqui eu já perdi, falta perder a do celular. Então tá aí, ó, o link pra vocês. Não esquece de se inscrever, de... Dá aquele like, de comentar aqui, ó. Deixa aquele comentário do que você quer o próximo jogo. Teve um pessoal que pediu Gunbound e não trouxe o Gunbound, porque eu tô tentando pensar no que a gente pode fazer no Gunbound. Porque é um jogo que é uma morte por jogo. Então eu tô pensando que a gente pode elaborar, mas vou tentar trazer o Gunbound aqui pra galera, pra quem conhece, Old Times. Bom, rapaziada, então a gente vai ficar por aqui. Até a próxima, espero que vocês tenham gostado. Valeu e fui! Não, não valeu. Calma, vamos posicionar melhor. Fui! Não, não tô na posição certa. Fui! Eu não consigo, parece que eu tô com medo. Porra! Caralho, você tá bem? Foi forte? Hã? Foi forte? Pareceu bem forte, bicho. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Filha da puta! Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Chora!